First time, no problem. Ah! Bro, he's so good, it's crazy. And that's the goal, done. Ah! That goal was good, but it can be much better. Afortunadamente, tengo 9 cartas más para probar. También calificaré cada gol que hagamos. Diría que el gol de hoy está en la categoría de puede ser mucho mejor. La carta que llegue a la categoría S será considerada la mejor de todos los tiempos. Ahora, para la 9ª carta, debemos cambiar a FIFA 22. Este cartão é até superior à melhor versão do Ronaldinho daquele ano. O nome dele? Olá, amigo. 97. O meu irmão tem 99 habilidades de drible. Preciso fazer um gol chutando entre as pernas dele. Isso pode ser mais difícil do que o desafio anterior. Porque eu preciso chegar ao fim, chutar a bola e então... A bola não passou entre as pernas dele. Isso está correto.